Tu viu que eu peguei a bolsa, né? Tu não pode ir junto. Sobe lá, a Bela tá te chamando, sobe lá. Whole Foods, Whole. Isso aí. Olá, pessoal, meu nome é Patrícia, esse é o canal Lares e Lugares. Pois é, todas as nossas saídas de casa começam com convencer a Lola de que ela não pode ir junto, porque ela ouve a bolsa ou ouve alguém falando tchau, pronto. Ela vai lá pra garagem e ela quer ir junto, porque ela quer passear de carro. Por aqui a tal da Omicron tá com tudo, tá impressionante. Tanto é que, ó, pra ter uma ideia, no Natal nós passamos com amigos. Não tava tanto problema assim, se sabia que ela tava chegando e tal. Só que essa semana aqui, todo mundo pesteado. A Bela disse que no grupo da faculdade dela, todo mundo falando: ah, tô positivo, tô positivo. Várias pessoas que nós conhecemos, todo mundo positivo. Então, nós ia se reunir com outras pessoas agora no ano novo, com as mudanças de planos. Em uma semana mudou tudo. Aí nós vamos ficar quietinho em casa. Embora essa variante não esteja causando assim muitos problemas de saúde graves em outros lugares, né? E nem aqui, não se ouviu falar ainda. Mas ela acabou de chegar, as pessoas só tão positivas ainda e não se sabe muito bem o que que tá causando, né? Assim, quais sintomas as pessoas estão tendo. Mas estamos todos vacinados com as 3 doses. Eu vou deixar aqui em cima. Para quem não viu ainda o vídeo da vacinação que nós fizemos aqui. Essa aqui, em teoria, é igual a nossa. Produto do México. Que cebolinha bonitinha, olha isso. Ó, batata doce tão simpáticas. Uma que nós pegamos lá no Walmart não é boa. Agora eu não sei qual escolher aqui. Ah, temos um guia para batata doce. Bastante doce. É essa aqui que nós vamos pegar. Uva para a hora da virada. Você tá bonito. É, uma castanha. Que coisas simpáticas aqui, olha só. Tem até ceviche pronto aqui, ó. Que legal. Interessante. Olha, muita coisa prontinha aqui e gostosa. Achou? Pegar duas dessa aí. Ó, que legal. How Life Was Always Mattered. Legal. Caviar. É caro mesmo? US$ 65. Pensa numa comida bonita. Achei que fosse moranga, mas é batata doce. Isso é repolho. Sério, quanta comida bonita que tem aqui. Sopa? Ah! Isso aqui tudo é sopa. E ó, tudo isso aqui é comida pronta. Tudo que eu mostrei pra vocês, todas bem bonitas. Carne de porco,
Temos a lentilha. Ah, esse aqui, esse vermelho aqui é muito laranja. Né? Esse sim. Né? Vou ter que usar só esse. Coloca mais água, ele vai ficar mais claro. Mais branco pra ficar mais rosa. Estávamos lá fora pintando. Eu e a Bela. E aí chegou comida. Aí chegou essa comida aqui. E aí nós já estávamos mudando de volta, dizendo: não, não, não é aqui, não é aqui. Aí nós, peraí, peraí, qual que é o número da casa? Não, ela pediu qual que é o número do prédio. Aí, tá certo. Qual que é o número da casa? Tá certo. Tá, mas tá em nome de quem? E aí a Bela se deu conta que outro dia, quando ela tava malzinha por causa da vacina, tava se sentindo mal, o namorado dela mandou entregar sorvete lá em casa pra ela e pra nós, pra gente se sentir melhor. Sim, ele é um querido. E ele esqueceu de trocar o endereço. Agora ele comprou comida e mandou entregar aqui em casa, ao invés da casa dele. Então nós estamos indo lá levar pra ele. Olha como é que é aqui, é tudo tecnológico. Ou eu chego ali, coloco meu celular perto e abro, ou eu vou aqui, escolho a porta e abro por aqui. Eu prefiro por aqui porque é mais prático. Daí tu clica ali e ele já abre lá o portão. Sim. Uau! Aí que assim, ó, quando agora nós renovamos lá na nossa casa, mas por muito pouco nós não viemos morar exatamente nesse condomínio aqui. Ah, meu Deus, até aqui tem a motoquinha. E o apartamento que tinha disponível era o embaixo deles. Só que eles não estavam namorando ainda, pensa, quase que nós íamos morar embaixo deles. Inicialmente nós íamos passar o Réveillon com eles, com a família deles, eles convidaram nós. Só que como eles foram expostos ao vírus, mudanças de planos, por isso que a Bela deixou na porta e teve contato com eles. Dia 21 de dezembro foi o mais longo. Inventei uma sobremesa aqui. Ruim, não tem como sair porque leite condensado e chocolate, né? Eu fui tomar banho, a família do Edson ligou. Hoje nós não vamos fazer a ceia toda online. Outras vezes nós fizemos tudo online. Nós cozinhava junto, deixava o meu notebook na cozinha. E os meus pais lá na cozinha deles, né? E nós ficava aí, eu, pai, tá pronta a carne? O que, que tu acha? A cor do peru no Natal. E na hora de sentar também, junto, né? Eles deixaram o computador lá, o notebook lá e nós aqui. Mas dessa vez nós não vamos fazer assim, porque foi meio de última hora, nós vamos só ligar. Então tá, pronto. Tá vendendo, Bela? Uhum. Quanto? Vamos negociar. It's me, Keira Knightley. Essa foi minha obra-prima. Ai, tô quebrando fora tudo. Essa foi minha obra-prima. Também, ó. Vamos negociar. Não, vocês ignorem que tá quebrado o bagulho aqui. Nós temos que trocar. A Lula tá nervosa já. São 8 horas, tem os fogos nos parques, mas normalmente ela não fica nervosa com os fogos dos parques, né? Ah, é, fogos de novo, acho que né? tá mais forte hoje. Tá com medo, Lola? O Edson cozinhou batata doce. Certeza que é pra Lola. Carne de porco. Já é amanhã? Já é o ano que vem? Eu tô cansada, eu quero ir dormir. Que horas são? 8 horas. São 10 no Brasil. Você tá bem na temperatura que se fosse fazer uma nova no Brasil. Quanto que tá a temperatura? Aqui está 82. Não, capaz de estar mais frio. É 28. Então.
28 graus. 82. Olha a cor dessa batata doce. É laranja. Mais laranja do que a moranga. Comeu a moranga já? O que, que achou? Bem parecida com a nossa, né? Muito bom. Dá pra fazer tortel. Excelente. Oi! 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 Obrigada! E tem 48 uvas? Tem, não, porque sei. É um cacho bem tão grandão. Baladas. Então. Posso colocar aqui dentro desse treco? Sim. Tá. Olha, são 9 e eu não aguento mais. Eu não vou passar meia-noite, eu vou dormir antes. Lia Gato, se tu me acordar essa noite, encher o saco de novo, tu vai ver. Porque eu tô caindo de sono por culpa tua, que vai lá na minha cama me encher o saco. Tu mesma aí que tá se fazendo de salame. Olha só, tô com a maquiagem até borrada. Feliz ano novo, pessoal! Doze? Eu perdi a conta agora. 12. Tá melhor. Ó, e não. Acabou não. Que ontem nós fomos dormir cedo. Assim, ó. Ano novo, zero glamour, tá? Vamos dormir cedo. Aí acordamos com os fogos. Aí a Lola ficou com muito medo. Todo ano a gente sempre procura ficar com ela e abraçando ela. Só que ela ficou traumatizada uma vez que teve um jogo de futebol que teve muitos fogos lá perto de casa no Brasil ainda. E depois daquilo ela ficou muito traumatizada. Então ela tava assim, inconsolável. Aí nós ficamos consolando as duas. A Lia não demonstra tanto porque gato, né? Fica com a cara de paisagem, ela só foi se esconder. Mas a Lula tava tremendo muito. E aí foi assim nosso ano novo. Na meia-noite nós acordamos pra consolar elas duas e foi isso só. Eu tive que pegar a Lula, ficar com ela no colo, ficar um tempão fazendo carinho, abraçando, pegar o cobertorzinho, colocar ela dormir comigo, depois no chão. E ela pega e vai lá no Léo. Vai lá, rasca na porta do Léo. Com o Léo. Aí eu lá, peguei ela, desci novamente. Querida. Demos o remédio. É, a gente deu o calming dog pra ela. Tá. Quando tá assim, ela vai em todas as portas porque ela quer deixar tudo aberto, não sei porquê. Ela quer que todas as portas fiquem abertas. Eu acho que ela quer todo mundo junto, talvez. É. Nossas uvas que estavam separadinhas, eu vou comer agora, vale, né? 12 uvas. Feliz ano novo, pessoal. E agora tu tem que comer as tuas uvas. Isso.